Fala pessoal, hoje aqui quem fala é o Lucas e hoje pessoal, nós estamos com mais vídeo no nosso canal de adivinhe o italiano bronze, quer dizer, italiano bronze é italiano green hot, atualização. Pelo jeito já, ó, nem faz muito tempo que ele lançou, tá pessoal? Nem faz muito tempo não, e já tem mais de 1 milhão de vistos. Então, né, vamos entrar. Ontem, você já sabe porque eu não postei vídeo, eu fui pra praia. Eu tô achando que depois de tu gravar esse vídeo aqui, eu vou postar umas fotos lá no YouTube. De algumas coisas. Ô, gente, falando sério. Calma aí. Falando sério. Literalmente. Lá tinha bala de canhão dos tempos antigos. De bala de canhão dos tempos antigos mesmo. Falando sério, eu juro. Que tinha bala pequena, bala grande, tinha bala embolada. Não podia tocar em nada, é claro. Tinha uma coisa lá que as pessoas pegavam e seguravam quando eram presas, que ela amarravam, né? Umas pedras nela, ela tinha que arrastar aquelas pedras. Tinha disso também. Tinha uma estátua de Maria que deve ser muito antigo. Aí lá tinha também uma espada dos tempos antigos enferrujada. Não, gente, é sério, falando sério. A próxima vez que eu for, eu vou tirar foto pra mostrar pra vocês. Porque aqui eu só tirei foto em cima da montanha. Em cima da montanha, né? Porque lá tinha montanha também. Tinha uma piscina de pedra. Piscina não. Um negócio de pedra nessa praia. Era tudo muito lindo, pessoal. Vou postar. Vocês vão ver tudo que tem. Eu não tirei foto da bala de canhão, essas coisas antigas. Porque minha mãe não tava com o celular dela nesse momento. Tá bom, vamos lá. Nossa, não deu nem pra escutar. Tá, eu escutei bem baixinho, mas é provável que vocês não tenham escutado. Então, vamos deixar mais. Muito fácil. Não pode falar. Isso é a segunda parte, é proibido. Os terceiros eu conheço todos os Brain Hots. Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. Tung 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 sahur. Brr brr patapim. Il mio cappello è pieno di slim. Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante. Conheço todos. Faço ainda. Cappuccino assassino. Quem é esse? Esse final aí. Scimpanzini bananini. Wah wah. Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là. Boneco Balabu? La vacca Saturno Saturnita. Detto, cavalo. Glorbo, frutto drillo. Vamos lá. Bicus dico. Não. Bombombini gusini. Não é o grama. Vamos lá. Trick track baraboom. Il mio mantello fa rum rum. Frigo camelo, buffo fardello. Eu só podia ir pelo outro lado, né? Mas. Giraffa celeste. Viaggio agreste. Muito fácil. Boneca ambalabu. Nossa, quem é que não conhece o boneco Balabu? Vamos lá. Gangster futera criminalera. Garam mararam raraman mararaman. Dan madu dung dung dung. Tak tuntung perkuntung. Eu não consigo falar esse. Gamar, sei lá. Udin din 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 dun. Madin.
Esse aqui é o din-din-din-dum. Mas din-din-din-dum. Tá bom, né? Deve ser outra foto, mas eu sei que é. Ananito Girafini. Bulbito Bandito Trattorito. Tigrulini Watermelini. Elefantini strawberrini. Pobrini zucchini. Pobrini zucchini. Sei lá. Eita. Esse aqui eu não conhecia nenhum. Quer dizer, eu conhecia assim. Eu conhecia esse aqui. Mas é esse, né? É. Tracotucotulu de la Peladus Dus. Ué, acho que é esse. É esse. É esse. Brrr. Estepatipum. Mas esse aqui tá fácil, que eu conheço todos, viu? Tripa, tropa, tralala, lirilira, tung, tung, sa. Anpali Babel. Anpali Babel. Esse aqui. Spioniro golubiro. Peraí. Ah, tá. Eu tava procurando esse pioneiro golubilo. Frulli frulla. Un pinguino Esse nel aqui tá deserto. fácil. Duro. Il cacto ippopotamo. Cadê o cacto? Ah, tá. Eu tava procurando também. Spioniro golubiro. Peraí, o quê? Spioniro golubiro. Como assim? Spioniro golubiro. Mas nem tem o pioneiro golubilo aqui. Nem tem o pioneiro golubilo. Tá errado isso aqui. Isso não é pioneiro golubilo. Alessio! Vixe, eu não conheço nenhum. Acho que é esse. Poxa. Sério isso? Sério isso? Trallallero, trallallà. Porco Dio e porco Allah. Ah, esse aqui é o Tip Top. Boba de crocodilo. Não? Tá bom, eu vou voltar aqui, tá? É Pararina Capotinho isso aqui. Esse aqui é o Tum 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 Sahur. Brr, Patapim. brr, patapim. Il mio cappello è pieno di slim. Bombardiro crocodilo. Esse aqui que é o Un Bomba fottuto alligatore volante. Cappuccino assassino. Scimpanzini bananini. Wah wah. É o... Liri lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là. La vacca Saturno Saturnita. glorbo. Frutto drillo. Ah, eu já sei. Nice. Track baraboom. Il mio mantello fa rum rum. Frigo camelo, buffo fardello. Giraffa celeste. Viaggio agreste. Boneca ambalabu. Boneca Ambalabu. Gangster futera criminalera. Garam mararam raraman mararaman dan madu dung sim, dung agora dung tak sim. tuntung perkuntung. Udin Ah, mesmo, o Dindin. Madin. Bulbito bandito trattorito. Tigrulini watermelini. Ah, sì, sì. Elefantini strawberrini. Bobrini zucchini. Eu nunca tinha vendo isso aqui, ó. Bobrini. Eu não prestei atenção.
Tracotucotulu de la Peladus Tuz. Eita. Tracotucotulu de la Peladus Tuz. Ai, mesmo é esse, não é esse. Brrr, esterpatipum. Ah, sim. Tripa, tropa. Pa tralala, lirilira, tung tung sa. Anpali babel, anpali babel. Ai, fi. Frulli frulla. Un pinguino nel deserto. Que caminha por lá. Il cacto ippopotamo. Spioniro golubiro. Ah, não, esse aqui que tá errado, mas esse aqui. Não é esse pioneiro golubiro. Sei lá, vá copiaram. Alessio! É, combinando com o Alexio. Zizza. Zazzone zanzarone. Bicho, não sei não. Acho que é esse. Esse. É mesmo Zizanzone. Tripitropa tchalala. Pelo amor de Deus, velho. Tem que pular uma ponte. Tomara que eu não morra. Nossa. Humilhou. Ah, não. Vai achar. Não, por quê? Não, véi. Pelo amor de Deus. É sério que eu não vou conseguir chegar no final? Trallallero, trallallà. Porco Dio. Eu tô ficando cansado disso. Liri lì, lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là. Bri, bicus, dic. Tric trac barabum. Il mio mantello fa rum rum. Giraffa celeste. Viaggio agreste. Boneca ambalavu. Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntuk. Sila. Pulpito bandito trattorito. Tigrulini watermelini. Ah, esqueci. Tripa, tropa, tralala, lirilira, tung tung sa. Frulli frulla. Un pinguino nel deserto.
Il cacto ippopotamo. Alessio! Zizzazzone zanzarone. Por favor. Eu passei esses minutos. Meu Deus, velho. É sério. É sério isso. E olha que se eu perder muito... Desisto. Desisto, pessoal. Eu vou terminar esse por aqui. Porque eu não gostei desse jogo. Muito difícil. Não, difícil os memes não é difícil. Difícil é porque ele bota simplesmente uma ponte no final. Eu não consigo passar a ponte. Se eu vai ficar, sei lá, 35 minutos, eu não vou terminar isso. Tchau, tchau, pessoal. Até a próxima vez. Se você gostou, se inscreva pertinho para não perder nenhum vídeo no nosso canal. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo aqui no canal.